Olá pessoal, eu sou Zenivaldo Dias, do canal Zenivaldo Orquídeas e Natureza. E no vídeo de hoje eu vou atender aqui o pedido de um seguidor aqui do canal, que é do Brian Smith. Eu acredito que alguns de vocês já conheçam ele aí, porque eu já atendi o pedido aqui dele outras vezes para responder aqui comentários no canal. E no vídeo de hoje o assunto será sobre algumas orquídeas que eu replantei anteriormente e que vocês também vão se lembrar dessas orquídeas, que é na capanguinha de juta. Mas antes de falar sobre esse assunto, pessoal, eu já vou pedindo aquele joinha, porque é muito importante para estar fortalecendo o nosso canal. Quem ainda não é inscrito, se inscreva, ative o sininho, para que assim, toda vez que eu publicar um vídeo novo, vocês serão notificados e assim vocês não perderão ao vídeo. Além do mais, vocês podem deixar comentários, dúvidas, sugestões e dentro das minhas possibilidades eu vou dialogando aí com vocês. E assim como o Brian, vocês podem estar deixando aí ou as sugestões de vocês ou então o pedido aí para poder eu estar gravando aí determinados vídeos falando sobre determinados assuntos relacionados aí ao cultivo de orquídeas. E sem mais enrolação, pessoal, vamos lá para de fato o que nos interessa. Então, o Brian, ele deixou o seguinte comentário. Ele disse: Zenivaldo, teria a possibilidade de você gravar um vídeo mostrando aqueles replantes daquelas orquídeas que você replantou utilizando a capanguinha de juta associada à cerâmica? O que aconteceu com aquelas orquídeas? Como aquelas orquídeas estão hoje? Então eu achei isso bem interessante, pessoal, porque de lá para cá eu acabei lá no início mostrando algumas vezes, mas devido aí também aos acontecimentos do dia a dia eu acabei não mostrando mais e eu achei bem pertinente esse pedido dele. E hoje eu vou trazer aqui as orquídeas. São quatro resultados, é uma mesma orquídea que eu, na verdade, fiz quatro mudas, era uma toceira que eu tinha, que eu cultivava no vaso, e aí eu fiz quatro mudas dessas orquídeas e eu fiz o replante na capanguia de juta associada à cerâmica e com substrato, que foi uma outra possibilidade que eu dei para as pessoas que queriam cultivar na cerâmica, mas ainda tinha aquele receio de cultivar exatamente na cerâmica sem utilizar substrato orgânico. Então eu mostrei essa outra possibilidade, né? Mostrei essa outra opção de replante e que daria muito certo a gente estar utilizando a cerâmica com o substrato. Até mesmo porque lá na frente, quando houver a necessidade daquele substrato apodrecer, a orquídea já está ali adaptada na cerâmica, é só retirar e ela fica ali na cerâmica. Mas isso eu vou falar mais lá na frente. Então fiquem até o final desse vídeo, porque eu vou mostrar todos os quatro resultados, cada um mais bonito que outro. Eu vou mostrar do mais inferior ao que está mais desenvolvido. Então eu vou pegar aqui o primeiro resultado para eu estar mostrando para você, Brian, e para os demais. Olha só. O primeiro resultado foi esse aqui, ó, que eu vou mostrar. O primeiro resultado que eu vou mostrar é este aqui. Isso aqui, na verdade, eu descartava. Mas como eu sou persistente, quando eu bato o olho, eu consigo ver uma mudinha de orquídea que dá para a gente recuperar. Se tiver, pode ter um único pseudobulbo desse. Não é o recomendável. A gente, para fazer um corte de orquídeas, a gente tem que ter pelo menos isso aqui, ó. Quatro pseudobulbos. O corte precisa ser com no mínimo quatro pseudobulbos ou até três, se a orquídea estiver forte. Esse daqui, pessoal, o que foi que aconteceu? No puxar, que eu puxei para poder fazer o corte, veio dois pseudobulbozinhos desses daqui, ó, bem fraquinho. Eu disse: meu Deus, mas eu não vou jogar fora não. Eu fiz o replante, foi até esses dois aqui, ó. Eu fiz o replante dele aqui na capanguia de juta e na plaquinha de cerâmica. E já veio dois pseudobulbos. Então eu não perdi a orquídea. Então ela já está aqui uma muda legal. Olha. Olha aqui o enraizamento. Essa daqui, pessoal, todas essas que eu vou mostrar é de uma mesma orquídea.
E essa daqui é a Pastoral Aniel Carnier. BLC, Pastoral Aniel Carnier. Ela é aí do grupo das pastorais. Muito bonita, flor muito grande e branca com aquela risca no labelo. E olha aqui, ó, a capanguia de juta, muito bem enraizada. Olha isso aí. E vocês lembram que quando eu fiz o replante, eu disse, ó, pessoal, eu vou fazer o replante aqui nessa capanguinha de juta, associada à cerâmica. É, as raízes, elas vão sair aqui pela trama da juta e elas vão cortinar. Então, olha só, pessoal, isso aqui é para vocês verem que tudo aquilo que eu falo, quando eu falo, é porque eu tenho propriedade naquilo que eu estou falando. Eu tenho conhecimento sobre aquilo que eu estou falando. Então, tudo que eu falo vai acontecer, porque eu sei que vai acontecer. Eu posso até nem ter testado ainda, mas eu já consigo ter a noção dos tipos de substrato que são eficazes para o cultivo de orquídeas. Então, exatamente como eu falei, ó, as raízes saíram aí pela trama da juta. Nas outras, vocês verão bem mais nítido. E olha aí. Essa daqui, por mais que seja uma catleia, mas é uma catleia de raiz fina. A pastoral, as pastorais, elas têm raízes finas. Tá vendo, pessoal? Mas mesmo assim, elas se desenvolvem muito bem. Então, olha aí, o primeiro resultado. Tá franzino, mas tá se desenvolvendo aí muito bem. Vamos lá para o outro resultado. Olha aqui, pessoal, esse daqui já está um pouco mais robusto. Inclusive, já floresceu aqui aqui, ó. Olha aqui, ó. Já floresceu e agora é provável que floresça novamente, porque olha aí a espata e também já está vindo um broto novo aqui, ó. E olha aí, pessoal, o enraizamento. Olha como eu falei que as raízes iriam sair pela trama da juta e iriam cortinar. E olha aí o cortinado de raízes. Olha aí, a orquídea está muito saudável. Olha só, tá vendo? Ah, Zinivaldo, essas folhas um pouco amareladas. Isso aqui, pessoal, é a luminosidade. É a quantidade de luminosidade que as orquídeas precisam, as catleias precisam, para florescer bem. Então, olha aí como ela está saudável. Ó, não tem manchas, nem por baixo, nem por cima. Então, é assim que eu cultivo. Uma outra pergunta também, que inclusive já me perguntaram. Ah, Zinivaldo, mas a juta vai apodrecer muito rápido. Então, pessoal, olha só. Se vocês forem analisar o vídeo, vocês vão ver que já tem um bom tempo que eu fiz o replante. A juta está aqui intacta. Até mesmo porque quando as orquídeas elas enraizam, elas meio que acabam segurando a juta. Porém, vai chegar um momento que ela vai se deteriorar. Aqui ela já está bem fraca. Ela já está bem fraca. Mas o objetivo aqui é justamente dela apodrecer num determinado momento. Só que quando ela vier apodrecer, a orquídea já está aqui bem adaptada aqui na cerâmica, como vocês veem aí, ó, o enraizamento. Então aqui, se chegar um ponto de apodrecer, é o tempo que o mix que eu utilizei aqui, ele também já perdeu aí a eficácia. Eu retiro tudo isso aqui com cuidado, preservando as raízes. E depois eu posso pegar um pouco de esfagno e colocar aqui. E daqui para frente eu posso estar repondo aí esse esfagno toda vez que ele envelhecer. Se precisar. E se não precisar, fica aí todo o bom tempo. Vocês compreenderam, pessoal? O objetivo de utilizar aqui esse substrato, esse mix aqui na capanga de juta, foi justamente para poder. Uma outra opção que eu dei para aquelas pessoas que querem cultivar na cerâmica, mas ainda tem o receio de colocar diretamente na cerâmica sem substrato orgânico. Entendeu, pessoal? Então aqui, apodrecendo aqui, a orquídea já está aqui completamente adaptada. Então, é simples. Tá vendo? Não apodreceu, está aí intacto, tá vendo? E a orquídea também está aí se desenvolvendo super bem. Vamos lá para um terceiro resultado. Olha aqui, pessoal, tá vendo? Essa daqui ainda está bem mais enraizada aqui na juta. Muito cuidado para não escapar, não cair aqui e quebrar. Olha só como está essa orquídea aqui de raízes. Olha só o cortinado de raízes já, tá vendo, pessoal?
Olha só aqui, ó. Espata para florescer na sua época aí. E um broto novo aqui se desenvolvendo. Tá vendo? Muito bonito. Se não florescer, todas elas, se não florescer nessa espata aqui, mas na próxima pode florescer. Olha aí o enraizamento na cerâmica, tá vendo, pessoal? O objetivo é justamente esse. Colocar a orquídea aqui na capanguinha de juta com o substrato orgânico. Aqui eu utilizei o mix, mas você poderia utilizar a casca de macadâmia ou qualquer outro substrato. E o enraizamento veio aí a todo vapor. Justamente quando chegar o momento aqui de eu retirar esse substrato velho, a orquídea já vai estar aqui adaptada neste pedaço aqui de cerâmica. Então não vai precisar aqui eu fazer mais nada. Eu apenas coloco aqui um pouquinho de esfagno aqui do lado, esfagno novo, e a orquídea vai se desenvolver aí super bem. Só para reter um pouco de umidade e reter também a adubação aí na hora que eu fizer a pulverização. Olha só como a orquídea está saudável. Tá vendo, pessoal? Olha. Tanto embaixo da folha quanto por cima. Então, é assim. Tá vendo, pessoal? Então, tudo que eu faço, eu falo e eu mostro aí os resultados. Então, eu achei bem pertinente esse pedido do Brian. Porque muitas vezes, às vezes tem até pessoas que dizem assim, ah, tá fazendo isso somente para poder gravar vídeos. Aí depois que grava o vídeo, pronto, aí não mostra mais, acaba com aquele processo ali que fez e acaba plantando a orquídea de outra forma e aí esquece tudo aquilo. Não, o que eu faço porque é aquilo que realmente eu aplico aqui no meu cultivo. E a prova está aqui. Aqueles replantes que eu fiz, estão todos aqui. Depois eu vou procurar o vídeo e vou deixar o link aqui na descrição deste vídeo para que vocês possam estar vendo aí o replante. E agora, pessoal, eu vou para o último replante. Tá vendo? Esse daqui já é, digamos assim, o penúltimo indo daquela escala do menos desenvolvido para o mais desenvolvido. E agora eu vou para a última orquídea, que é a que está mais desenvolvida. Está mais bonita do que essa ainda. Então, pessoal, aqui está a orquídea. Olha só como ela está bonita. Olha só o tamanho dessas folhas. As pastorais têm isso, tá vendo, pessoal? Olha aí, ó, as folhas mais antigas, pequenas, e as maiores, né, as mais jovens, estão aqui gigantescas. Olha só, espata nova para florir. Tem esse outro broto aqui também com espata para florir. Pode ser que ela floresça nos dois pseudobulbos ou possa ser que floresça no mais recente. Isso aí depende. A outra talvez esteja até mais enraizada, mas ela está mais desenvolvida. Olha aí, olha a saúde que está essa orquídea, tá vendo, pessoal? Olha só como ela está viçosa. Por cima das folhas, debaixo das folhas, tudo saudável. E olha aí, a mesma forma de cultivo. Lá no replante vocês verão que é a mesma orquídea. Olha aí, exatamente como eu falei, raízes saindo aqui pela trama da juta. E olha aí, raízes finas, que é característico das pastorais. E é isso aí. Tá vendo, pessoal? Então, Brian, tá vendo aí todas as orquídeas que eu fiz o replante, né? Brian e os demais. E olha aí como elas estão. Todos esses exemplares aqui foi de uma toceira de pastoral Aniel Carnier que eu plantei aqui dessa forma. Agora, vou esperar ela aqui se desenvolver um pouco mais, que eu quero tirar um corte para poder plantar no disco de cerâmica. Então, pessoal, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que eu tenha respondido também aí o seu pedido, Brian. E eu gostaria de fazer o pedido mais uma vez. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Quem ainda não se inscreveu, ative o sininho para vocês receberem as notificações dos novos vídeos que eu publicar. Deixa comentário, dúvidas, sugestões e dentro das minhas possibilidades a gente vai dialogando. E antes de terminar o vídeo, eu gostaria de
desejar as boas-vindas aos novos seguidores. Então, atingimos a meta de 8.600 inscritos e já ultrapassou. Hoje de manhã atingiu 8.600 inscritos, mas no decorrer do dia já ultrapassou os 8.600 inscritos. Então, sejam muito bem-vindos e muito obrigado aí pela inscrição de todos vocês, tanto os seguidores mais antigos quanto os mais recentes. Muito obrigado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.